seu presente de Natal aí, ó. Seu presente de Natal. É o seu, pai. Você que tá precisando, é o seu. Parado aí. Você tem carteira de motorista aí, rapaz? Parado. Deixa eu ver. Você tá acelerando, deixa eu ver. Tá. É, pode passar, viu? Motorista tá escapando também. Acabou a gasolina aí, ó. Bota a gasolina. Igual um cachorro. Comendo igual um cachorro.
tá triste? Você comeu muito, foi?